Eu desço dessa solidão, espalho coisas sobre um chão de giz. A meros devaneios tolos a me torturar. Fotografia. Sabe quando você chega num lugar e toca sol, toca ré maior, toca mi menor e toca esses acordes simples como dó e tudo mais? Ninguém vai dar importância pra você, porque todo mundo faz isso. Então você é só mais um que tá lá no meio fazendo esses acordes aqui. E o que eu quero te ensinar hoje é a nova maneira pra você tocar acordes como esses aqui, ó. Maravilha! Ó, é o seguinte, somente dois shapes, você vai fazer uma série de acordes aí, ó. E outra coisa, eu vou mostrar como aplicar tanto em música sertaneja, quanto música para igreja, música popular. Você vai conseguir aplicar em vários lugares. Eu vou cantar algumas músicas aqui para você acompanhar junto aí, ó. E vai, de hoje para frente, você vai mudar a tua maneira de tocar violão, tá bom? Então é o seguinte, pra gente continuar a aula de hoje, só deixa aquele like super generoso aí, que eu sei que você sabe dar. Deixa aquele like, tasca o dedo aí, ó. E se caso você não é inscrito, se inscreva nesse canal para você não perder nada. Eu sou Sidmar Antunes e o papo aqui é violão. Tá bom? Maravilha. Vamos pra frente? Então, ó, simples demais. Pessoal, apenas dois shapes pra você fazer uma substituição maravilhosa e ninguém vai tocar como você. Somente dois modelos. O primeiro modelo tá aqui, ó. É só você acompanhar por aqui, ó. O que que acontece? Você vai usar o dedo indicador pra quinta corda, sempre o dedo indicador na quinta corda, aqui, ó. E sempre o dedo 3 aqui, ó, para a quarta corda, ó. Então tem isso aqui, ó. Agora o que que a gente vai fazer? No primeiro shape a gente vai tocar o dedo mínimo na terceira corda aqui, ó. Ó, isso aqui, ó. Você vai trazer aqui na na décima casa e você vai tocar somente a quinta, a quarta, a terceira e a segunda corda. E isso é sol maior, ó. Toda música que você for tocar em sol maior, você pode fazer isso aqui, o que dá certinho, ó. E se você arrasta esse modelo aqui, ó, pra quinta casa aqui, ó, vem pra cá, só, não precisa mudar, é só você fazer esse movimento aqui, ó. Aí você tem o ré, ó. Maravilha, ó. Música que tem o ré, músicas que tem o ré e o sol, pode aplicar isso aqui que fica lindo e ninguém vai tocar como você. Essa é a parte bacana, né? E se você vem pra terceira casa aqui, ó, você tem o dó. Ó. E o sol. Maravilha, ó. Você faz o dó. O ré e o sol. Agora é o seguinte, para fazer acorde menor, eu vou te ensinar de um jeito bem bacana. Só antes eu quero convidar você para dias 11, 12 e 13 de novembro, você não perder três super aulas que eu vou dar aqui no YouTube para colocar você lá na frente. Vou passar, vou revelar vários segredos para você aprender a tocar violão aí de um jeito rapidão aí e super divertido, com muita música para você me acompanhar. Já prepara seu violão, hein? Anota na agenda aí, ó. Dias 11, 12 e 13, segunda, terça e quarta-feira, sempre às 8 horas da noite. Tá bom? Beleza? Não vai perder? Então tá. Ó, vamos continuar então agora aqui, ó. Fazer acorde menor. Você tem esse shape que você tocando aqui, ó. Aqui é dó, aqui é ré e aqui é sol. Você vem aqui na sétima casa, agora você substitui. O indicador fica, o dedo médio aqui fica, o anelar fica. Você só vai tirar o mínimo, ó, e vai colocar o dedo 2 aqui, ó, na segunda corda aqui, ó. Agora aqui é mi menor, ó. Isso aqui é menor, ó. Maravilha. Então você tá tocando dó, ó. Vai fazer um fundo musical, ó.
Agora o Mi, ó. Talvez na igreja aí, você que toca na igreja, ó. Dó. Ré. Mi. Olha que lindo, né? Maravilha, ó. Aí você pode cantar músicas, não só música de igreja. Olha, dá uma olhada nessa aqui, ó. É, Zé Ramalho, ó. Eu desço dessa solidão, ré, espalho coisas sobre um chão de giz. Maravilha, dó, ó. A meros devaneios tolos a me torturar, sol, cai no mi, ó. Fotografias recortadas em jornais de folha. Vai pro Mi menor, a miúde. Aqui no Mi menor, você pode tocar a sexta corda e a primeira. O único acorde que você pode fazer isso, ó. Os outros acordes você tem que tocar somente a quinta, quarta, terceira e segunda. Aqui no Mi menor você pode, por quê? Porque a sexta corda é Mi e a primeira também é Mi. Então, fechou, ó. Você pode tocar, você vai complementar, ó. Agora, se você pega esse modelo e vem aqui nas cordas soltas aqui, ó, você vai tocar da quinta corda pra baixo, você tem o Lá menor. Então, aqui é Lá menor, aqui é Mi menor. Aí, sim, você já pode deitar e rolar, ó. Aqui você já pode tocar assim, ó, no Sol, ó. Senhor, quebra o meu orgulho, eu quero descer e mergulhar nas águas do teu amor. Me purificas, eu quero ser limpo, Mi menor, como na mão, no teu ré poder. Você viu que legal, olha? Você pode cantar Roberto Carlos, ó. Eu tenho tanto pra lhe falar, ré, ó. Mas com palavras só não sei dizer. Mi menor, olha aqui, ó. Lá menor, como é grande o meu amor, ré, por você. Você viu que legal, né, ó? Então, um conselho que eu dou aqui é você praticar, pegar o ré aqui, ó, maior, ó, e tirar o mínimo e colocar o outro, ó, colocar o 2, ó, fazer essa alteração aqui, ó, porque quando você tá no ré e você vai pro mi, você faz isso, ó, ré, mi, ó. Tá bom praticar esse movimento, ó. Aí já cai no sol aqui, ó. E você pode cantar assim, ó. E ainda se vier dó, noite traiçoeira, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo, Mi menor. O mundo pode até fazer você chorar, aqui é o ré, ó. Mas Deus te quer sorrindo. Então, praticar isso aqui, pessoal, vai fazer a diferença, né? Você que toca na igreja, use muito esses acordes, ó. O de cruz se erigiu, dela o dia fugiu, como emblema de vergonha e dor. Olha aqui, ó. Mas contemplo essa cruz, porque nela Jesus deu a vida por mim, pecador. Maravilha, né? Então, ó, pratique bastante. É só praticar, você vai mudar totalmente a maneira de tocar violão aí, tá bom? Beleza? Gostou? Então é o seguinte, você sabe que tem que pagar. Aqui não tem aquele lance de almoço grátis, né? Ó, deixa um likezão aí, ó, e anota na agenda. 11, 12 e 13 de novembro, sempre às 8 horas da noite. Deixa o seu violãozinho preparado aí no sofá. Tamo junto, vamos aprender a tocar violão juntos. Super Live é pra você, tá bom?
Bons estudos, Deus abençoe sua vida. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.